Estou aqui com o Rodrigo Caixeira. Rodrigo, um prazer enorme estar falando com você. Rodrigo, fala pra gente como começou a sua trajetória no Aquarize. Primeiramente, quero agradecer pela oportunidade, né, de estar participando aqui com vocês dessa entrevista. E, assim, a minha história, eu acho que é como de todo aquarista, né? Eu cresci, mais ou menos, através da influência de um tio que já tinha um aquário, né, tinha essa referência. E a partir daí eu comecei com um aquáriozinho pequenininho de beta, fui evoluindo para um aquário de comunitário, com gols, bati, depois parti para o ciclo de africano, que foi o que eu fiquei mais tempo, em torno de uns 7 anos mais ou menos. Depois eu fui para o aquário de disco plantado, depois parti para o plantado, só plantado mesmo, né? E agora por último tem mais ou menos aí um ano e 6 meses que eu estou com um aquário marinho montado. Então dá mais ou menos aí quase uns 20 anos. Sim. Assim, dentro do aquarismo, né? E o seu canal é um dos primeiros em Brasília, né? É, assim, de aquarismo mesmo é o meu. E aí, agora começaram a surgir alguns, né? Como você vê isso na sua cidade, o aquarismo na sua cidade? Assim, lá a gente tem um pouco de dificuldade porque São Paulo e Rio é uma questão mais central, né? E questão de equipamentos, de novidades, demora um pouco a mais para chegar. Uhum. Né? Então a gente tem um pouco de dificuldade com relação a isso, até mesmo porque a gente não tem uma assim, vamos dizer, uma quantidade boa de lojas que pode estar auxiliando a gente nisso. Né? Tem algumas que são mais antigas e algumas que estão começando a surgir agora, né? Em torno de 5, 6 anos por aí. E com essa divulgação, né, eu venho tentando fazer um trabalho também junto com os lojistas para a gente poder trazer mais o hobby lá para que possa crescer, né? Então, tem ajudado bastante. Os outros canais que surgiram agora também são de conhecidos meus. Então a gente também tenta fazer um trabalho em conjunto entre esses canais, né, para a gente poder realmente agregar bastante o hobby. Sim, e na sua visão, assim, qual que é a maior dificuldade que os lojistas têm a nível Brasil? Eu acho que é com relação a, assim, hoje a gente tem muita informação via internet, né? E com a questão dos grupos de WhatsApp, o pessoal, ele é mais viciado no, ali. Então, os aquaristas mais antigos, a gente buscava uma fonte de informação mais em fóruns, em questão de livros também, principalmente, né? Os fóruns ainda vieram depois dos livros. Então, essa questão da informação de que hoje o aquarista, a maior dificuldade que eu vejo é que ele vai atrás da informação, vamos dizer assim, pronta. Ele não tem aquela questão de ir atrás da informação, mas baseada mais em estudo científico, de coisas que são comprovadas em livros, né, em fóruns mais confiáveis. Então, muitas vezes ele pega a opinião de um, de outro, de um, de outro, e essa informação ela acaba sendo passada e virando uma desinformação, entendeu? Então acho que essa é a maior dificuldade, tanto para a pessoa que está buscando aquela informação, quanto para o hobby. Eu acho que essa é a maior dificuldade hoje em dia para a gente, para que o hobby realmente possa pegar e engrenar. Qual a importância desse evento para o segmento? Olha, eu já participei de alguns eventos, mais em Brasília, né, os encontros, que são encontros menores, e assim, o Dante, que é um dos organizadores, é amigo meu pessoal, quando ele me convidou no ano passado, né, eu queria muito ter vindo, mas infelizmente não deu, e quando ele me contou para esse ano, eu falei assim, olha, Dante, isso é uma das coisas que a gente vê como tem algumas referências de fora do Brasil, né, e realmente é um marco, porque a gente está no início, né, é o segundo ano dessa conferência. Então a gente começa a prospectar uma coisa daqui 5, 6 anos, que eu creio que vai ser uma coisa muito maior. Né? Ano passado vieram algumas pessoas mais locais, de São Paulo, interior de São Paulo, aqui de Minas, mas você pode ver que esse ano tem gente do Sul, de Brasília, tem do Nordeste. Então já abrangeu uma parte maior de pessoas, entendeu? Que daqui a um tempo vai se tornar um evento muito mais referência do que ele está sendo hoje. Sim. Né? Então, eu acho que esse trabalho que está sendo feito, com certeza daqui a 5, 6 anos, vai estar algo assim realmente que realmente vai estar fazendo uma grande diferença na página brasileira. Sim, quais são as expectativas para os próximos eventos? Eu acho que vai ser muito bom, porque pelo que eu
Tem alguns outros organizadores de outros eventos que estão participando desse, né? O pessoal do Sul principalmente. Então, isso já está sendo disseminado já para outros estados. Então, está cada vez crescendo mais. E são encontros que você vê pela qualidade dos palestrantes, né? Então, são pessoas que já são renomadas, né? Que têm livros. Então, são pessoas que têm um embasamento para poder estar aqui passando, né, para os participantes. Então, isso, a tendência é só melhorar cada vez mais, né? E o mais importante é passando uma informação que as pessoas que estão participando aqui desse evento, elas vão transmitir as informações para outras pessoas, que são informações que vão estar sempre ajudando e sendo repassadas de uma forma, assim, no aspecto bom, né? Não vai ser aquela desinformação que eu te falei anteriormente, né? Vai ser uma informação que ela só vai sendo passada para que os aquaristas evoluam cada vez mais. Bacana, Rodrigo, muito obrigado. Eu que agradeço.